Este vídeo tem o apoio cultural de Prefeitura de Ubá, trabalhando com eficiência. Papão Lanche, seu ponto de encontro. Upac Ubá, 47 anos de tradição, ensino de qualidade. Hashtag conhecimento sempre. Estamos na Delegacia Regional da Polícia Civil aqui da cidade de Ubá. Estou ao meu lado o Dr. Diego Candian. Dr. Diego, na quarta-feira, dia 6, após várias investigações, foi preso no município de Cabo Frio um homem de 26 anos, que, dito popularmente, como um dos chefes lá do bairro São Domingos. Para início de conversa, como foi essa operação? Como se deu a prisão desse indivíduo? Boa tarde, Lázaro. Boa tarde, caros amigos da TV Uai, Web TV Uai. É um prazer muito grande recebê-los aqui mais uma vez. De fato, foi uma operação exitosa, no qual visou a prisão de um sujeito considerado perigoso, até mesmo temido por próprios bandidos, né, que já foram presos por nós, suspeito de ser o dono da boca do tráfico de drogas do bairro São Domingos, inclusive temido por moradores do bairro São Domingos. Uma operação que, graças a Deus, teve um bom êxito, graças ao empenho da equipe da Delegacia de Antidrogas e Homicídios de Ubá, na pessoa do Dr. Alexandrino, na pessoa dos policiais civis Alexandre, Robson, Pedro, Carlos, escrivão Wagner, que está licenciado. Parabéns, Wagner, eu sei que você está assistindo a gente em casa. E graças ao empenho da equipe, com o apoio incondicional da equipe da Polícia Civil do Estado do Rio de Janeiro, mais precisamente da equipe da delegacia da cidade de Cabo Frio, e tivemos aí um êxito excelente. Afinal de contas, conseguimos tirar um elemento que tinha nada mais, nada menos, contra ele, 6 mandados de prisão preventiva, Lázaro. Converso agora com o doutor Alexandrino. Doutor Alexandrino, Alexandrino Rosa de Souza, o senhor que esteve presente, deslocou até Cabo Frio, como disse o doutor Diego, o cidadão com 6 mandatos de prisão em desfavor do investigado. Esses mandatos de prisão em desfavor desse cidadão, eles são crimes de qual tipo, de qual autoria? São crimes de homicídio tanto tentado quanto consumado, e tráfico de drogas e associação para o tráfico, como foi dito pelo Dr. Diego. É o líder da organização criminosa que controla o tráfico no bairro São Domingos. Nós realizamos um intenso trabalho de inteligência, com apoio da comunidade também, do bairro. Conseguimos obter a localização dele, né? E descobrimos que ele estaria em Cabo Frio. E a partir daí nós iniciamos os trabalhos de captura desse indivíduo que é temido em Ubá. Doutor Alexandrino, também dizem que o bairro onde o meliante foi encontrado, na cidade de Cabo Frio, tem ligações a um local dominado pelo Comando Vermelho. Procede essa informação? Sim, segundo a equipe do GIC, da Delegacia de Cabo Frio, inspetor-chefe Guimarães, né, a quem eu agradeço, doutor Sérgio, delegado titular de Cabo Frio, também a quem eu agradeço pelo apoio incondicional. Lá é um bairro Jardim Esperança, é um bairro controlado pela facção criminosa Comando Vermelho. E a equipe é muito boa, operacional, com um conhecimento profundo da técnica de inserção em comunidade, nos deu apoio. Né? E o apoio logístico também, que o doutor Sérgio nos proveu, e os demais policiais, para que nós pudéssemos ter êxito nessa captura. Doutor, informações também dizem que o indivíduo já estava em Cabo Frio há pelo menos 2 anos e com residência fixa lá na cidade de Cabo Frio. Também procede essa informação? É, correto. Ele estava vivendo uma vida, tentando viver uma vida normal lá, foragido, né? E conforme as nossas investigações também, graças à comunidade de São Domingos, nós tínhamos as informações que ele ainda estava controlando o tráfico aqui, estava sendo responsável como mandante de crimes contra a vida, de homicídios a rivais aqui na cidade, e ao mesmo tempo vivendo lá, de certa forma, tranquilamente, longe daqui.
O indivíduo também ofereceu R$ 20 mil aos policiais que chegaram e abordaram ele no momento da prisão. Este crime ele responde lá no estado do Rio de Janeiro e também poderá ser transferido para cá para responder pelos outros crimes aqui na cidade de Ubá? Correto, correto. Conforme eu e o investigador Alexandre, nós estivemos lá e ajudamos na localização do endereço, a equipe de Cabo Frio, ao ingressar no imóvel e se deparar com ele, ele deu um nome falso, a princípio se identificou como outro nome, e ao ser questionado, entrevistado pelos policiais de Cabo Frio, ele teria oferecido uma vantagem de R$ 20 mil para ser liberado, quando foi imediatamente preso, dado voz de prisão em flagrante pelo crime de corrupção ativa. Em consequência desta prisão, a Polícia Civil aqui da cidade de Ubá também ontem acabou por prender mais um meliante que também faz parte de toda a equipe da quadrilha do rapaz que foi preso em Cabo Frio. Você poderia dar informações para a gente sobre essa prisão que aconteceu aqui em Ubá? Sim, foi o Filipinho, né? E foi preso lá, fazia parte da organização criminosa, um dos executores, né? O investigador Alexandre pode dar mais detalhes acerca da atuação do Filipinho para vocês. As apurações, dois crimes de homicídios, teve a participação na execução do Filipinho, quais sejam na morte do Alexandre Souza Bertolato, que foi morto ali na descida do DR. Ele tava, na ocasião estava ele, o pai dele, indo de moto, quando encostou uma outra moto com dois ocupantes, sendo o piloto o Filipinho e o carona o Paulinho, e eles atiraram nas costas do Alexandre, que veio a óbito. E num outro caso, do mesmo Tintim, há uns 15, 20 dias antes desse fato que levou à morte do Alexandre, o Filipinho e o Wendel foram até a residência do Alexandre, e na oportunidade ele feriu o Alexandre no pé, veio a ferir o Alexandre no pé com um disparo de arma de fogo e veio acertar um menor, que é até parente do Alexandre também, uma criança, com um disparo de arma de fogo, e graças a Deus essa não veio a óbito. Eles continuaram até conseguir matar o Filipinho, o Alexandre. E além deste também há envolvimento desses rapazes no homicídio do Rafael e do irmão dele. Tudo passa que, pelas informações que tem durante as investigações, a gente chegou à conclusão e conseguimos provar com provas substanciais no inquérito que, apesar do Léo estar foragido para o Rio, todos os acontecimentos ligados à morte, a tráfico de drogas, ao comando do crime no bairro São Domingos, passava pelo Léo. E segundo o que consta nos autos, o Rafael estava para sair da cadeia e de dentro da cadeia, com algum celular, eles avisaram para o Rafael e para o Leonardo, lá em Cabo Frio. E o Leonardo prontamente conseguiu duas pessoas para tentar matar o Rafael. Fato esse que ocorreu próximo à Igreja do Divino, perto do Hospital São Vicente, onde foram dados mais de 15 disparos de arma de fogo, que me parece que veio acertar 8 no Rafael e graças a Deus ele não chegou a falecer, apesar de ter tomado vários disparos de arma de fogo. Essa mando do Léo e com outros dois, duas pessoas atirando, mandando matar. E esses crimes têm a raiz deles no tráfico de drogas, na disputa de áreas por tráfico de drogas aqui na cidade de Ubá. O Léo, como mandante do bairro São Domingos, segundo consta, ele queria dominar os bairros vizinhos, no que tange ao Eldorado, e deu uma ordem para o Rafael e para o irmão dele, o Leidson, que também foi assassinado no Alto do São Domingos, na Rua 8, também a mando do Leonardo, segundo consta nas apurações, e ele deu ultimato para que eles parassem de vender drogas no bairro Eldorado, que a partir daquele momento só o pessoal do Leonardo que poderia vender drogas. E eles não obedeceram a situação e daí acabou ocorrendo esses 4 atentados aí, sendo que 2 fatais e 2 homicídios não tentados. Doutor Alexandrino, e o Leonardo, ele vai ser transferido para Ubá? Isso ainda é um processo que demora algum tempo? Ele vai ficar no Rio de Janeiro? Como são essas questões no momento? No momento, ele tem que responder pelo crime. Criou-se a competência do
do juízo de Cabo Frio para julgá-lo pelo crime de corrupção. Então ele, inclusive, vai ser apresentado em audiência de custódia, está sendo apresentado em audiência de custódia ao juiz de Cabo Frio. E, posteriormente, sendo requisitado pelo Judiciário de Minas, será requisitado para se apresentar nos atos processuais dos crimes que ele praticou aqui na comarca. Doutor Alexandrino, muito obrigado por falar com a nossa equipe, o investigador Alexandre também, muito obrigado. Doutor Diego, muito obrigado também por ter nos cedido essa entrevista. E só para a gente finalizar, todas essas operações, elas vêm ao encontro do que o senhor sempre bate na tecla do tráfico de drogas ser o gênesis de todos os males, de todos os problemas que assolam a nossa cidade. Quais serão os próximos passos da Polícia Civil em relação a este caso e a outros casos na prevenção ao tráfico de drogas em Ubar? Muito bem. A nossa luta é contra o tráfico de drogas. Não só a nossa luta, como a luta da Polícia Militar, do Poder Judiciário, do Ministério Público, de todos os órgãos que compõem aí o Sistema de Defesa Social. Nós prosseguiremos com as nossas operações, prosseguiremos sim com os nossos trabalhos preventivos. Faço questão de, esse ano, visitar todas as escolas, juntamente com a Delegacia de Antidrogas e também com o Escrivão Wagner, que faz um trabalho muito bonito também, trabalho de prevenção às drogas. E é isso, todos nós contra o tráfico de drogas, porque combatendo o tráfico de drogas, nós iremos combater o roubo, o homicídio, o furto. É a Polícia Civil de Minas Gerais, sempre à disposição de quem precisar. Nós agradecemos a presença dos senhores e dizer que nós estamos à inteira disposição. Obrigado. Com a imagem de Gerson Pinheiro, produção de Gabriel Duarte, reportagem de Lázaro Matos, a gente fala aqui direto da Delegacia Regional da Polícia Civil de Ubar, dando para você que nos assiste melhores informações sobre os casos das prisões do Leonardo e do Filipinho, que são meliantes aí que atuavam no tráfico de drogas no bairro São Domingos, aqui na cidade de Ubar. Acompanhe tudo o que acontece aqui em Ubar e região pelas lentes da Web TV Uai. Nossa cidade está mudando. A Prefeitura de Ubar trabalha todos os dias por você. Com o programa Rua Nova Mais Qualidade de Vida, mais de 25 ruas já receberam calçamento, contemplando tanto a zona urbana quanto os distritos. Na nova creche do bairro Meu Sonho, a construção do acesso e do passeio já começou, favorecendo centenas de crianças. Não tem segredo. Trabalhando de verdade, os resultados aparecem. Prefeitura de Ubar, administrando o presente, planejando o nosso futuro. Bateu aquela fome? Então vá no Papão Lanches, seu ponto de encontro. Localização privilegiada perto da Praça São Januário. Aqui você encontra os mais variados salgados, sucos e vitaminas, porções e almoço self-service sem balança. Vem pro Papão, aceitamos cartões de crédito e débito. Aberto todos os dias das 8 à meia-noite, sexta e sábado até às 6 da manhã, domingo das 16 à meia-noite. Ah, você pode fazer seu pedido pelo Solução Delivery. Acesse também o nosso site, papãolanches.com.br. Papão Lanches, Rua Padre Gailhac, número 25. Telefone 3532-1495. A Web TV Uai está em todo lugar. Siga-nos pelo Facebook, Instagram, Twitter, YouTube e pelo site www.webtvuai.com.br.